O Aguirre, conta pra gente de novo, o Aguirre tá o tempo inteiro apurando ali, trazendo informação e buscando informação com pessoas dentro da Polícia Federal e outros informantes. Mas o Aguirre, a informação então é de que não conseguiram até agora pegar o celular do Carlos Bolsonaro? Exatamente, como o Carlos Bolsonaro saiu de lancha com o pai, com a família, quando a Polícia Federal chegou a residência em Angra dos Reis, ele não estava. Então, não houve a apreensão do celular do vereador Carlos Bolsonaro, ao menos até o momento. Essa é a informação que eu recebi até agora. Claro que as coisas estão em constante andamento. Agora, eu te mandei uma foto, Fabíola, do resultado da busca e apreensão contra um dos alvos, que se chama Giancarlo Gomes, que é um militar que foi cedido para a ABIN durante a gestão de Alexandre Ramagem. Ele também foi alvo da operação dessa segunda-feira, foi alvo em Salvador, e a Polícia Federal apreendeu, parece que aproximadamente 10 celulares e 3 notebooks com ele, além de uma pistola. A gente não sabe ainda por que ele tinha tantos celulares, foi intimado, convidado a prestar depoimento, mas parece que nenhum dos alvos dessa segunda-feira vão falar até terem acesso ao teor dos autos da investigação. Então, por enquanto, essa foi a informação que eu obtive de uma das buscas. Aliás, a gente consegue abrir aqui, ele me mandou essa foto dos computadores, a gente consegue... Ah, tá aí a imagem. Essas são imagens, então, tem uma pistola aí também, né, Aguirre? Repete pra gente essa informação, então, esses computadores, esses celulares, gente, tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 celulares, é isso, Aguirre? Eu te confesso que eu acabei de receber, não deu tempo de contar, mas tinha me falado que era aproximadamente 10. É isso, 12 celulares que tem ali em cima da mesa, 3 computadores, uma pistola. De quem são esses equipamentos, Aguirre? Repete pra gente. São de um outro alvo da operação de hoje, que chama Giancarlo Gomes, que é um militar que estava cedido para atuar na ABIN durante a gestão de Alexandre Ramagem, que aparentemente, de acordo com as suspeitas da Polícia Federal, também participava dessa atuação da BIM paralela, do vazamento de informações para autoridades políticas. A Polícia Federal ainda está aprofundando a investigação sobre a atuação de Giancarlo, mas ele é um dos alvos, foi um dos alvos de busca e apreensão, está atualmente em Salvador. Essa busca foi executada pela Polícia Federal na Bahia por causa disso. Ainda não sabemos qual é o grau de envolvimento e qual era o papel dele nesses fatos sob investigação. O Aguirre, eu não sei se aí as suas fontes da Polícia Federal trouxeram um pouco mais de informação. Eles seguem aguardando eles retornarem do passeio de barco? Tem alguma informação se eles ainda estão no passeio de barco? Porque eles estão todos lá com os celulares deles no barco, devem estar, óbvio, né? E aí mantendo informação, porque até o Thales já trouxe apuração pra gente da reação de Bolsonaro, que ficou irritadíssimo quando soube dessa operação logo cedo, né? E estão todos ainda no barco. Existe a informação se eles já retornaram pra casa? A Polícia Federal vai ficar esperando eles retornarem, vai pegar um barco, vai atrás dele? Tem alguma informação de como eles devem, o que eles devem fazer pra conseguir cumprir o mandato? Porque eles estão com esse mandato em mãos, né? Tem que cumprir. Exato. Até onde eu sei, a Polícia Federal ainda estava executando as buscas na residência em Angra dos Reis, porque foi expedido um novo mandado de busca com esse endereço específico, e até o momento o Carlos Bolsonaro não havia retornado. Não dá para ter certeza ainda se eles irão aguardar lá, se eles irão tentar alcançá-lo. Por enquanto, as buscas estavam sendo executadas em Angra, e é possível que, como Carlos Bolsonaro não está lá, está num passeio de barco, talvez essa medida perca a eficácia, porque, de certa forma, ele pode apagar dados do seu celular, pode, quem sabe, até perder o celular no passeio de lancha. É uma coisa, é uma atividade... Jogar na água. Exato, muita gente está comentando isso aqui agora comigo, a audiência falando, nossa, agora vai perder o celular. Ah, cadê o celular? Perdeu o celular. Né? Eu duvido que ele tenha um só celular. Por essa foto aí do cidadão aí, eu duvido que o Carlos Bolsonaro tenha um só celular, né? É, e troca a todo momento. O próprio Bolsonaro já contou isso, né? Quando pegaram o celular do Bolsonaro naquela operação, né, Aguirre? Você que trouxe até essa informação pra gente. Ele estava bem tranquilo em relação a isso, porque ele falou assim, né? Ele falou que não, ele troca o celular com frequência, não é isso? Exatamente, Jair Bolsonaro. Inclusive, até hoje, a gente não tem notícias de nenhum conteúdo relevante encontrado no celular de Jair Bolsonaro quando ele foi alvo de busca e apreensão lá em maio do ano passado, naquele caso das vacinas, justamente porque ele tinha o hábito de sempre apagar o conteúdo das mensagens, de trocar de celular com frequência, ao contrário do seu ex-ajudante de ordens, Mauro Cid, que mantinha o registro de tudo, e foi através dele que a Polícia Federal puxou o fio de diversas linhas de investigação envolvendo Jair Bolsonaro, como essa fraude nos certificados de vacina, como os desvios e a tentativa de venda de joias no exterior. Então, sempre alguém próximo de Bolsonaro acaba deixando algum rastro, né? Não sabemos quem vai ser dessa vez. O Aguirre, obrigada pela sua participação nesse momento. Se tiver qualquer notícia, volta aqui, bate nossa porta. Prioridade total para as suas apurações, tá bom? A gente segue aqui acompanhando o noticiário. Relembrando para quem está... Obrigada, até daqui a pouquinho, Aguirre.